mudança para novos depósitos da caderneta de poupança foi o tema de hoje do programa Café com a Presidenta. Dilma Rousseff disse que a mudança vai proteger o pequeno poupador, além de permitir que as taxas de juro continuem caindo. Nós fizemos uma mudança simples, justa e correta, capaz ao mesmo tempo de proteger o pequeno poupador e de permitir que as taxas de juros continuem caindo. Quem sempre acreditou e apostou na caderneta Durante todo esse tempo será recompensado. As poupanças depositadas até 3 de maio de 2012 vão continuar a render 6,17% ao ano mais ATR. O que nós fizemos foi criar uma regra para o futuro, para um futuro com taxas de juros mais baixas, que é o que nós queremos para o Brasil daqui para frente. Eu quero destacar: a poupança continua sendo um investimento excelente, rentável e com a mesma segurança de sempre. E a caderneta de poupança fechou o mês de abril com um saldo positivo de mais de R$ bilhão e milhões, segundo o relatório do Banco Central. Foi o melhor resultado para meses de abril dos últimos cinco anos. E essas aplicações feitas em abril estão sujeitas às antigas regras: ou seja, todos os depósitos realizados até 3 de maio continuam com ganhos de 0,5% mais a taxa referencial. Já os depósitos a partir de 4 de maio seguem as novas regras. Toda vez que a taxa Selic ficar igual ou menor do que 8,5% ao ano, a rentabilidade da poupança passa a ser de 70% da taxa básica de juros mais a TR.